Olá, queridos irmãos, companheiros de jornada, venho nesta hora para desejar a todos felicidade, prosperidade, saúde, muitas bênçãos de paz. Que sejamos capazes de inspirar o bem no coração daqueles que nos cercam. Que Jesus, o Cristo de Deus, seja a luz a brilhar sempre em nossa vida, renovando as nossas inspirações, fortalecendo em nós a esperança, a fé e habilitando-nos para a tarefa do amor. Que Jesus esteja sempre junto a nós, fortalecendo-nos, amparando-nos, que sejamos, então, capazes de levar aqueles irmãos que nos cercam a força deste amor que já habita em nós, por menor que ela seja. Então que nós estejamos nesses tempos, finalizando o nosso ano, com o nosso coração cheio de paz, de ternura, de amor, para que a nossa finalização seja então de amor à família, de muita fraternidade, que estas bênçãos possam chegar aos lares daqueles que amamos e também a todos que estiveram conosco neste ano que se finda. Que Jesus esteja, então, inspirando-nos aos novos tempos que virão para o trabalho do amor. Aprontemos o nosso coração para estarmos seguindo Jesus. Que a doutrina espírita esteja sempre iluminando e fortalecendo os nossos espíritos, inspirando-nos ao trabalho do amor. Que Deus nos ilumine, nos fortaleça, abençoando os nossos passos. Que Jesus seja sempre aquele que está à frente, aquele que seguimos com segurança, realizando sempre o melhor que podemos. Bom Natal a todos. Que Jesus nos abençoe. Abraços.